Hoje vamos dar início a uma série de perguntas e respostas sobre DTM. São perguntas normalmente levantadas aqui no consultório, não só a mim, mas a toda a minha equipe, sobre questões e dúvidas sobre as disfunções temporomandibulares. Solta a primeira pergunta. Doutora, fui bocejar pela manhã e não consegui abrir a boca porque sentia muita dor. Tomei remédios por vários dias até ela voltar ao normal. O que pode ser? Você deve estar à noite rangendo os dentes. E com isso, criou-se um quadro agudo muscular, de dor muscular, associado a um desarranjo na sua articulação. Seu disco deve estar deslocando. Então, chega de manhã, você não consegue abrir a boca. E isso se repete 1, 2, 3 dias. O que acontece? Você vai deixar assim? Tomou remédio e não melhorou? Você precisa procurar um tratamento.